Olá amiguinhos, aqui estou eu no meu bote, onde passo grande parte do meu dia, de um lado para o outro, da margem sul para Lisboa, de Lisboa para a margem sul, de um estúdio de locução para outro estúdio de locução, ou vou fazer uma cobrança difícil, ou então estou no picanço com um Fiat todo rebaixado. Bom, enfim, muitas horas no carro e eu tenho de ocupar estas horas todas que estou aqui no carro com alguma coisa. E o que é que eu faço mais? Ouço música. Seu Buda, o clima tá tenso, mandaram avisar que vão torrar o centro. Há duas semanas, mais coisa menos coisa, que eu estou a ouvir insistentemente Convoque o Seu Buda, o novo álbum do rapper brasileiro chamado Criolo. Eu já conheci o álbum anterior, chamado Nó na Orelha, e desde essa altura que fiquei fã. Não existe amor em SP. Fica a dica. O álbum pode ser descarregado gratuitamente na internet. É muito mais do que rap, apesar dele ser um rapper. É um álbum de rap, mas também de rock, tem samba, tem batucada. Façam uma pesquisa na internet, vejam-no ao vivo no YouTube. Se me estás a ver, crioulo, não me conheces, mas diretamente daqui da margem sul, deste lado do Atlântico, vai, pá, o meu respeito e a minha admiração. Convoco o Seu Buda, é a minha sugestão pessoal para ouvirem dentro do carro ou fora dele. Digam-me se curtiram ou não e é isso. Trabalhador que corre atrás do pão. É humilhação demais que não cabe nesse refrão. E se não resistir.